Aí, ô vacilão, entra no servidor do Discord do canal. Link na descrição e no comentário fixado. Lá tem prévias dos próximos vídeos e mais. Valeu! Ei, Asa, pra onde você tá indo? Esse tal de Denji falou que era o Chainsaw Man, não foi? Kyoro, você é meio idiota, né? Eu sou idiota? Acha mesmo que o Chainsaw Man se revelaria assim tão fácil? Se descobrissem sua verdadeira identidade, ele estaria em apuros. Ele falou que era fã do Chainsaw Man e tava usando uma camisa dele. Seria muito ridículo se ele fosse realmente o Chainsaw Man. Eu não sou idiota. Eu não sou idiota. Tá bom. Você não é idiota. Com certeza você não é idiota. Ei, vamos procurar um demônio depois da aula. Porque daqui a pouco não vamos conseguir entrar no clube de caçadores de demônios. Eu não posso, porque hoje eu vou visitar a Yuko. Ah, já que não quer fazer o que eu te falei, acha que eu posso te matar, né? Ou pensou alguma forma de encontrar o Chainsaw Man? Vai saber. Talvez se trouxermos um demônio pro colégio, o Chainsaw Man apareça. O que acha? Entendi. Faz sentido. Mas como vamos trazer um demônio pra cá? Não sou inteligente o bastante pra pensar em um plano. Então vamos deixar essa parte pra você. Enquanto isso, eu vou visitar a Yuko. Acho que consigo domá-la. Chainsaw Woman! É a Chainsaw Woman! Do que você tá falando? Você me salvou de um demônio, então é a Chainsaw Woman. É mesmo? Toma, trouxe um suco pra você. Oba, suco! Sabe, como tô com bastante tempo livre, fico aqui tomando sol. A vista do pôr do sol aqui é linda. Sente-se também, Asa. Ok. Foi mal, mas eu não aguento ficar em silêncio, mas também não sei o que falar em um momento como esse. Fala sério. Também não sei o que falar, já que também não tenho amigos. Tá mentindo, né? Tenho certeza que você tem amigos. Eu até converso com um pessoal da minha classe, mas você foi a única pessoa que veio me visitar. Ah, já sei. Em momentos como esse, conversamos sobre coisas que não podemos contar para as outras pessoas. Li em um livro que, se compartilharmos segredos, viramos melhores amigas. Acabei de pensar que... eu talvez tenha várias coisas que eu não posso contar pras pessoas. Sério? Então me conta, vai! Me conta! Bom, a história mais interessante que eu tenho é... Quando eu tava no fundamental, eu tive que segurar a vontade de fazer xixi durante a aula. Mas acabei fazendo nas calças. Tentei enganar o pessoal dizendo que era suor e não xixi, mas... Sério mesmo? O pessoal da minha classe foi bem legal e fingiu que era mesmo só suor. Ai, tá doendo, minha perna tá doendo. Às vezes me lembro disso e começo a gritar de vergonha no banho. Ai, minha perna tá doendo, é sério, tá doendo muito. Você tá bem? Ai, tá doendo. Caramba, eu não tô aguentando essa conversa. Você não queria uma história que eu não podia contar aos outros? Sim, mas essa história é muito pra mim. Ai, nossa. Agora é a sua vez. Já que me contou uma história sua, vou ter que te contar uma história minha que não posso contar pras outras pessoas também, né? Aham. Vamos ver. Não conta pra ninguém, ok? Sim, tudo bem. Eu não vou contar. Eu matei uma pessoa ontem. Não? É mesmo? Quem? O meu vizinho. Sério? Por quê? Porque mesmo recebendo dinheiro da Previdência por não conseguir andar direito, ele ia gastar no patinco. Não pode ser. É isso mesmo. Ah, é a Yuko! Essa garota deve ser sua amiga. Sim, é minha amiga.
Aproveitem enquanto são jovens. Se divirtam bastante. Sim, nós vamos. É o vovô Assada. Vez ou outra ele me dá uns vegetais em conserva e doces. Saquei. Aquilo que você falou antes é mentira, né? Você viu? Não? Tem um corpo no quintal. Você ouviu? Não. Certo, que bom. Viramos melhores amigas agora que estamos compartilhando nossos segredos. Ei, Tá tudo bem, eu também não vou contar os seus segredos. Sobre ter matado o professor e a representante. E nem sobre a Yoru. como você... Somos melhores amigas, então não devemos esconder nada uma da outra. Sabe, eu fiz um contrato com o demônio da justiça ontem. Ele disse que se fizéssemos um contrato, a minha justiça se transformaria em poder. É assim que eu sei no que as outras pessoas estão pensando. Isso é perfeito pra mim, já que não entendo os sentimentos das outras pessoas. Agora, nós não estamos escondendo mais nada uma da outra. Ai, me sinto tão leve. Isso é ótimo. Não é crime fazer o contrato sem consentimento? Pra que você fez um contrato com um demônio? É pela justiça, então tá tudo bem. Eu fiz um contrato com o demônio pra te ajudar. Vou garantir que você nunca mais sofra bullying. Então, Asa, não vai pro colégio amanhã. A culpa é minha, né? A Yuko fez um contrato com o demônio por minha causa, não é? Pois é, foi o que ela disse. Vou garantir que você nunca mais sofra bullying. O que você acha que a Yuko vai fazer amanhã pra que eu não sofra mais bullying? Ela falou que era pra você não ir pro colégio amanhã. Então significa que ela vai fazer aquilo. Aquilo o quê? Porque sempre pergunta tudo pra mim. Você sabe do que eu tô falando. Ela vai matar seus colegas de classe que faziam bullying com você. Entendeu? Eu tenho que parar ela. Como é que vai fazer isso? Como eu vou fazer isso? Eu vou voltar agora e tentar persuadi-la. Voltar e persuadir ela. Como vai fazer isso? Como assim? Como você vai voltar, sendo que sou eu que controlo o seu corpo? Devolva o meu corpo! Você não vai tentar persuadir a Yuko. Ela vai morrer amanhã no colégio. Do que você tá falando? Nosso objetivo é derrotar o Chainsaw Man. Se lutarmos contra Yuko transformado em um demônio na escola, talvez o Chainsaw Man apareça. E mesmo se ele não aparecer, vamos conseguir entrar no clube de caçadores de demônios se matarmos a Yuko. Além disso, não dá pra deixar viva uma humana que sabe da minha existência, certo? Asa, não vou deixar você usar o corpo até que a Yuko esteja morta. Asa, eu tô te ajudando, né? Igual ao Chainsaw Man, vou matar todas aquelas pessoas más. Estou saindo! Bom dia! Bom dia. Bom dia! Oi, bom dia. Você não tá atrasada hoje? Ah. Prazer em conhecê-la, Yoru. Entendo. Então é por isso que você tá querendo me matar. Tô surpresa que o Chainsaw Man esteja aqui nesse colégio. Mas tô meio decepcionada. Mesmo que o Chainsaw Man esteja aqui, o bullying ainda acontece, já que ele só mata demônios. Yoru, saia da frente. Podemos lutar depois que eu matar as pessoas que fizeram bullying, ok? Você pretende matar os seus alvos e fugir em seguida, não é? Já que, se ficar à toa aqui, os caçadores de demônios virão.
Você não consegue me vencer em uma luta, não é mesmo? É bem óbvio o que tá tentando fazer, Yoru. Então vença e me mate. Mas a Asa vai morrer também. Eu gosto da Asa, mas... eu te odeio, Yoru.